aqui, dois elementos distintos tentam se fusionar: terra e ar. A taurina e o aquariano. Compatibilidade, intimidade e sexualidade. 15%. O aquariano típico e inconsciente pode se sentir atraído pela taurina logo à primeira vista. Mas isso não quer dizer que são compatíveis. Muito pelo contrário. São tão diferentes quanto os elementos que os representam. No caso, terra e o ar. O aquariano é um homem intuitivo. Assim, poucas coisas na vida o surpreendem. Mas vai ser difícil ele prever o que o aguarda em um relacionamento com uma mulher de touro. A taurina e o aquariano no amor são muito incompatíveis. Ela nasceu para amar, enquanto ele mal sabe interpretar a palavra toque. Beijar, abraçar, dar as mãos ou qualquer outro tipo de contato corporal humano é algo que muitos aquarianos simplesmente temem. Não é que o aquariano seja contra o toque, mas é que esse toque o leva para uma união mais profunda e pode fazer com que os dois se fundam, tornando-se um. Aquário prefere que dois continuem sendo dois. Esse homem gosta de estar sozinho, se sente bem sozinho, livre de obrigações e fora da zona de risco de perder sua individualidade. A natureza lenta, terna e suave da taurina pode ficar visivelmente incomodada com a natureza mutável e incomum do aquariano típico. Sim, como vocês sabem, os seres humanos expressam todos os signos de uma vez de formas diferentes. Atenção, estamos considerando aqui apenas o sol, o símbolo da consciência. Único aspecto visto quando perguntamos o signo de alguém. O ser humano, em geral, tende a fazer escolhas inconscientes e pagar o preço refletido nas diferenças que muitas vezes poderiam ser evitadas com um grau maior de lucidez, consciência e sensibilidade. Já que essas diferenças entre nós, humanos, são visíveis logo no início de uma amizade. O planeta Terra tem mais de 8 bilhões de seres humanos vivendo suas experiências individuais. Cada um aprendendo por si. Uns aprendendo pelo amor, através da observação. Outros, infelizmente, pela dor. Ao viverem a experiência de forma inconsciente. A união entre a mulher de touro e o homem de aquário é vista com certa frequência em nosso cotidiano. Esta união é um convite a aprender como conservar e preservar, conhecer e renovar, pegar e soltar. Um desafio para cada um de nós. O aquariano tende a ser muito aberto às experiências sexuais, incomuns para a maioria. A taurina tende a ser muito conservadora neste quesito. Raras são as mulheres com sol em touro que aceitam inovações nas questões de relações sexuais incomum. Exemplos: sexo entre mulher com mulher, homem com homem, duas mulheres e um homem, dois homens e uma mulher, ou até mesmo swing ou troca de casais em casas especializadas. Aquário é um signo que nos relembra que há muitas eras atrás, muitos seres que andavam neste planeta eram andrógenos. Manifestavam tanto a polaridade feminina quanto a masculina em um mesmo ser. Talvez por isso seja um dos signos mais abertos na questão da sexualidade.
ou com tendências a ser. Enfim, quantos casais você conhece com essa configuração vivendo essas experiências? Touro é um signo conservador. Aquário, libertador. Raros são os enamorados com esta configuração que chegam à velhice juntos. Se os encontrar, sem dúvida, seus mapas natais têm aspectos mais ressonantes que dissonantes. Lembre-se das inúmeras possibilidades de configuração, levando em consideração cada arquétipo do zodíaco, para cada semente humana gerada na Terra. Esses dois tendem a se interessarem por coisas diferentes. Um, por segurança, confiança e estabilidade. O outro, por experiências, inovações e novas amizades. O aquariano típico quer se livrar de qualquer apego a este mundo e mais ainda dos relacionamentos emocionais, pois ninguém melhor que Aquário sabe o valor da liberdade. Não é fácil para nenhum dos dois aceitarem suas diferenças mutuamente na vida sexual, porque eles não conseguiriam manter um relacionamento sem levar em conta suas necessidades primárias. Confiança entre a taurina e o aquariano, 20%. Se a taurina apenas desconfiar do aquariano, a relação pode não durar muito tempo. E muitas vezes nem mesmo na amizade. Pois será inevitável que ela não exija explicações, o que Aquário nem sempre gosta de dar. Os signos de terra tendem a não terem uma autoestima tão elevada, a menos que haja aspectos com elementos do signo de fogo, Áries, Leão ou Sagitário. A culpa e a autocrítica são as características mais difíceis para a taurina superar, e da qual o ariano já está livre há muito tempo, inclusive achando-as sem sentido, desnecessárias. O aquariano tende a confiar na taurina, já a taurina precisa ficar alerta com o aquariano. Temos aqui dois tipos de inteligência. Uma apoiada nos cinco sentidos e até em um sexto em desenvolvimento, Touro. A outra tem uma natureza mental livre, lógica, racional, rápida e intuitiva, Aquário. Se a taurina conseguir confiar e acompanhar o aquariano, ela pode se beneficiar bastante com a visão futurista deste homem andrógeno, enigmático, tão inovador e libertador. Intelecto e comunicação entre a taurina e o aquariano, 10%. A terra é estática, parada. O ar é vida, é ânima, movimento, expansão. Como elementos tão distintos encontrarão ressonância mútua? Bem, se a taurina mostrar interesse em aprender mais, experimentar, evoluir, voar, o aquariano poderá realmente ajudá-la a materializar o que sempre sonhou. Aquário representa a realização, a exaltação, a libertação para Touro, o seu ponto mais alto. Infelizmente, a maioria dos aquarianos não sente em Touro uma fluidez nas ideias, no campo mental. A menos que esse aquariano tenha em sua carta natal aspectos mais favoráveis para facilitar a comunicação com a taurina. Ou o contrário, a taurina mais bem configurada, adaptada para fluir ao lado do aquariano, sem que esse tenha que se esforçar muito para a comunicação telepática e verbal
fluir. Pois é, imagine um relacionamento onde um pensa e o outro fala. Acredite, existem aos montes. Em geral, essa compatibilidade de intelecto e comunicação entre a taurina e o aquariano pode se mostrar muito tímida e dissonante. O aquariano pode ver na taurina uma certa conformidade com a rotina, com a simplicidade, o que realmente não favorece o progresso da civilização na perspectiva aquariana. A taurina tende a viver bem com a simplicidade que a vida oferece. Ela pode querer uma simples casa no campo. O aquariano pode querer um apartamento no 100º andar, o mais próximo do céu. As diferenças são gritantes. Mas aqui é um convite principalmente para a taurina expandir a sua visão, a sua consciência. Uma vez que nascemos para adquirir consciência, aperfeiçoar e expandir nossa alma. Emoções entre a taurina e o aquariano. 15%. As taurinas têm muita sorte, pois o signo de aquário eleva os espíritos de Vênus. Do contrário, os taurinos não teriam nenhuma chance. A taurina raramente se apaixonará por um aquariano devido ao fato que seus regentes, Urano, Vênus e Saturno, ainda que façam aspectos favoráveis, tendem a se separar com a mesma velocidade que se uniram. O aquariano tende a ser um signo distante, frio, indiferente em muitas situações. E sem a empolgação e o calor que alguns outros signos possam oferecer, eles tendem a não sentir a química da paixão pela taurina, podendo inclusive enxergá-las apenas como uma amizade colorida e momentânea. Amizade, sim, essa é a palavra do signo de Aquário. Muitos aquarianos tendem a transformar seus relacionamentos, suas experiências sexuais, apenas em amizades. No entanto, a taurina e o aquariano podem ser enganados pelo meio termo entre eles. Se a taurina conseguir enxergar o lado estável de Saturno, de Aquário, e o aquariano reconhecer a criança interior em sua parceira taurina, eles poderão descobrir que pertencem um ao outro, mesmo que isso vá contra todas as possibilidades. Valores entre a taurina e o aquariano. 1%. Enquanto a taurina valoriza as coisas materiais e o comportamento fundamentado, o aquariano valoriza a liberdade em qualquer forma e em toda sua expressão. Um deles quer terra firme e o outro quer o ar, quer voar. Na verdade, não há muito o que eles possam fazer, a não ser aceitar as diferenças de seus objetivos e naturezas, pois a verdade está em ambas abordagens da vida, expressada pela visão taurina e pela visão aquariana. Essa união pode ser proveitosa para ambos se conseguirem colocar suas mentes para criar suas possibilidades por meio do campo de ideias de Aquário e do poder prático de concretização da taurina, o que pode ser divinamente belo e original. Atividades compartilhadas entre a taurina e o aquariano. 5%. Por um curto período de tempo, pode haver uma série de coisas bonitas que eles podem fazer juntos. Mas, depois que os recursos de Touro forem gastos, não há muito mais que eles possam fazer em conjunto. Detalhe, os recursos aqui não são necessariamente o dinheiro, mas a energia geral para a ação. Seja ela um passeio, uma aventura, conhecer pessoas e lugares diferentes.
A taurina terá o maior prazer em visitar um lugar onde nunca esteve. Mas depois disso, ela tende a querer voltar para casa e ficar sossegada. O aquariano pode não ter essa necessidade e querer ir mais além. Eis aqui mais uma diferença de energia. Atividades domésticas. Dificilmente os aquarianos conseguirão se comprometer em ajudar a taurina neste quesito: limpar, varrer, lavar, passar. Principalmente se já tiverem um tempo de relacionamento, mesmo que morem sozinhos. Se ele topar em dividir as atividades domésticas, é porque ainda está levemente envolvido emocionalmente com esta venusiana. Quando um homem de aquário chama uma mulher de touro para comer pizza e tomar refrigerante no seu telhado, admirando a vista, o céu, durante a noite, a taurina precisa parar, analisar, pensar sobre este convite estranho com cuidado. Sem dúvida, a conclusão dela será que ele não chamaria qualquer uma para fazer isso. Sendo assim, é um sinal claro de que ele a ama. Talvez realmente o aquariano ame essa mulher, mas ele tem o dom de transformar a visão do amor em amizade. Isso para a mulher de touro é uma negligência de suas necessidades emocionais. Resumo: 11%. A taurina e o aquariano representam forças diferentes. Ainda assim, há uma estranha semelhança e conexão entre seus governantes: Saturno, Vênus e Urano. Embora muito desafiador, este é um relacionamento onde ambos os parceiros podem se apaixonar uma e outra vez todos os dias. A taurina e o aquariano formam um casal muito diferente, mas que podem se destacar juntos. Eles são capazes de entender que o Oriente pode estar onde o Ocidente está, e vice-versa. Eles entendem a diversidade, a mudança de direção e a emoção do amor. No entanto, eles raramente chegarão ao ponto de se entenderem por causa de sua necessidade excessiva de paz, touro, e emoção, aquário. A taurina e o aquariano, um estranho casal, uma estranha configuração. Com uma oportunidade tão óbvia para o amor elétrico, eles podem contornar e procurar outras coisas. Por verem o amor de forma tão distintas, há grandes chances da taurina ter seu coração devastado pelo aquariano. Assim, a resposta para a pergunta: a mulher de touro pode se dar bem com o homem de aquário? A resposta: não. Mas, se a taurina e o aquariano estão dispostos a compreender e aceitar o jeito do outro, sem cobranças e pressões, sempre há espaço para o amor.